Vamos começar, então. Maravilhosa noite, sejam bem-vindos, bem-vindas, bem-vindes, todo mundo aí, incluindo todos, todas as pessoas, protagonistas ágeis, agile, samurais, enfim, nesse trabalho conjunto entre o Universo Ágil, Hub de Agilidade e a comunidade Agile Samurais. A gente começou na semana passada, se eu não me engano, um talk sobre Business Agility com o Diego Douglas, e aí ele explicou lá sobre Agile Pocket, sobre toda a metodologia que ele criou, que ele implantou e que ele tem colhido aí alguns frutos. E aí, claro, a gente falou, por que não olhar Business Agility sobre mais prismas, sobre mais facetas? E aí, felizmente, chegamos aí ao Gino Tenentin. A gente até mudou a data, porque o Gino podia de sexta, então a gente pode o dia que ele pode. Você pode de madrugada, nós vamos de madrugada Poxa, também. obrigado. E aí, então, estamos aqui sexta-feira. No Universo a gente tem uma prática inclusiva, então vou fazer minha audiodescrição, porque depois desse material tem gente que vai acabar só ouvindo. Então, sou André Sanches, brasileiro com orgulho, homem cis, pele branca, olho castanho esverdeado, cabelo castanho curto. Aqui estou falando de São Paulo, do escritório, parede aqui fundo meio bege, vestindo uma camiseta preta. E já estamos aqui na audiência com a Lucimar, o Andrei, o Josenaldo, e a galera vai chegando por aqui. Encontro este gravado, então, se vocês quiserem abrir câmera, mostrar tudo, depois vai lá, transmite para a internet. E estamos hoje, nesta noite, por aqui em São Paulo, agradável, mas quente. Gino Tenentin, que é uma das referências em vários assuntos, tá? Mas não é para puxar saco aqui, não. Falo pelos estudos que eu particularmente acompanhei, mas que eu sei que o José Naldo acompanhou e tem uma galera, uma audiência aqui que acompanhou também. Empreendedor, ou então tem os elementos aí que eu vou me identificando de modo comum. E tem outras pessoas e parcerias comuns, Ana Palu, tem uma galera aí que vai se conectando. A gente acha que o mundo é grande, mas não é não. Então, honradíssimo, doutor, né? Doutor, a gente estava brincando aqui nos bastidores, doutor Gino, seja muito bem-vindo aí a esta noite, para a gente falar de Business Agility e, obviamente, com toda a tua condução, se você quiser breakout rooms, tem, se você quiser badernar, o whiteboard, a gente faz o que precisar aí. Mas a gente queria, claro, conhecer de todos os teus estudos acadêmicos, científicos, práticos, empíricos, de consultor, professor, mentor, e por aí vai. Esse negócio aí de agilidade nos negócios, business agility, agilidade dos negócios, que rolê todo é esse sob o teu prisma? Legal, obrigado André. Obrigado a todos e a todas que estão aqui com a gente, o pessoal que está aqui presencialmente ao vivo hoje e quem vai participar depois pela gravação também sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas. Aproveitando o protocolo que o André abriu, meu nome é Gino Tenentin, sou um homem branco, sem nenhum cabelo e estou aqui Por no estúdio, enquanto. por Por enquanto, enquanto. sem nenhum cabelo. Talvez em algum momento, não sei se eu quero mais também, não. Já acostumei, gosto também assim, mas já tive muito, inclusive comprido, já tive cabelo comprido, ia comprovar isso. E tô aqui no meu estúdio, ele fica aqui em Brasília, onde eu moro, minha casa. E é um estúdio difícil de descrever, porque ele tem um monte de símbolos, signos dos anos, principalmente dos anos 90 e 80. Gosto bastante dos filmes, como De Volta para o Futuro, Star Wars e Batman, gosto também, principalmente do personagem do Coringa, que está aqui do meu lado esquerdo. E estou usando um terno preto e uma camiseta, algo próximo de Bordeaux, mais ou menos assim. Então, fico feliz de estar aqui com vocês, é uma honra. Obrigado, Diego, obrigado, André, obrigado a vocês que me permitiram estar por aqui. E o nosso bate-papo hoje vai ser bem na mão da massa mesmo. Eu entendo que algumas palavras, elas se encaixam no que eu. Que eu gosto um termo que eu gosto de usar é de significante vazio, né? Então, André e eu falamos agora há pouco sobre academia, e significante vazio é um terror da academia, porque são aquelas palavras que aceitam qualquer significado. E se a gente não contextualiza antes de começar, você pode perder toda uma dissertação a partir daquela palavra. Então, falar, por exemplo, inovação.
e o que vem a partir daí, né? Inovação é uma palavra que não tem uma única definição, inclusive há correntes diferentes, né? A corrente de Joseph Schumpeter, ali no começo do século XX, que trabalhava inovação do ponto de vista de economia, né? A inovação precisa gerar algum benefício, crescimento econômico. Depois a gente teve o Everett Rogers, que rompeu com essa corrente, levando a inovação do ponto de vista social, individual, né? Aquilo que é percebido como novo por uma unidade de adoção, seja uma ideia, um produto ou qualquer coisa que seja percebida como nova, é isso que faz uma inovação ser reconhecida como inovação. E a mesma coisa o ágil, né? Quando a gente para falar o que é ágil, talvez se a gente chamasse 10 pessoas da mesma organização para que elas pudessem dizer o que é ágil, provavelmente você não teria um consenso. Provavelmente você teria opiniões diferentes sobre o que é ágil. E quando a gente começa a tornar a palavra que por si já é difícil composta, fica muito mais difícil a gente saber o que é. Então, se qualquer conceito que eu venha trazer aqui de business agility ou agilidade nos negócios, vai falar muito mais sobre mim do que sobre o tema. E não é essa a proposta, não é falar sobre o Gino, é falar sobre agilidade nos negócios. E o que é agilidade nos negócios? Não tenho a menor ideia. E ninguém tem. O que as pessoas têm é um palpite. Então, aqui eu trouxe alguns palpites sobre o que é agilidade no negócio. Inclusive, a Deloitte define, na minha opinião, muito bem, começa muito bem, provocando que a agilidade nos negócios é uma abordagem contra-intuitiva. Porque diz o seguinte: ao mesmo tempo, precisamos trabalhar a eficiência e adicionar camadas de complexidade para simplificar. E o objetivo da agilidade nos negócios, segundo a Deloitte, é ajudar as organizações a se adaptarem às mudanças no mercado, principalmente às mudanças decorrentes do mercado. Mas não só. Me fez lembrar muito esse livro aqui, ó, Seis Regras Simples, do Yves Mourier. Vale muito a pena esse livro, como gerenciar a complexidade sem se complicar, e tem muito a ver. Embora o Yves Mourier seja consultor do grupo BCG, não da Deloitte, fala muito sobre o que a Deloitte entende por agilidade nos negócios. Olha só, McKinsey. A combinação de estabilidade com dinamismo, mas ela traz que fala bastante também, conversa muito com a visão da Deloitte, mas ela traz outras questões aqui, ó. Elementos estáveis fornecem direção e uma espinha dorsal eficiente, escalável, enquanto uma rede de equipes dinâmicas aumenta radicalmente velocidade, flexibilidade e propriedade. A McKinsey também enfatiza que a agilidade nos negócios está ligada ao valor e que a mudança cultural é essencial para que a agilidade se estabeleça em toda a organização. Depois eu vou passar para vocês esse quadro, para vocês poderem ler as definições. Eu vou ler todas elas, mas como vocês podem ver, tem uma série delas, inclusive do Agile Sherpas, do Agile Business Consortium e CGI e assim por diante. Não há uma única definição. E o nosso objetivo aqui hoje não é falar sobre definições, porque isso vocês conseguem sozinhos, não precisa de mim, eu não vou contribuir em nada para isso. Mas falarmos sobre 2023. Como a agilidade nos negócios foi para você em 2023? E a estrutura que eu escolhi para a gente trabalhar isso foi a do Linkoff. E eu vou trabalhar aqui, na verdade, hoje, fazendo aquilo que eu mais gosto de fazer, que é servir. Então, eu vou servir vocês nessa discussão. E para que isso funcione, vocês vão precisar interagir realmente. Do contrário, será uma única pessoa contribuindo. E isso vai inviabilizar qualquer iniciativa de Linkoff. Então, como nós vamos funcionar hoje aqui? Daqui a pouco, nós vamos. Vou pedir para. Não sei se o André consegue me colocar como co-host. Se você conseguir, ia ser Aliás, ótimo não, demais. eu já deveria ter colocado aqui, tá? Tão Obrigado, cara. atento. Imagina. Imagina, obrigado, Eu estava obrigado, tão porque aí eu atento. já. E detalhe, das Obrigado, 10 cara. pessoas que você falou que traria uma definição do que é agilidade ou até agilidade dos negócios, eu arrisco a dizer que sairia muito mais do que 10, tá? Ah, Definições. eu imagino. Talvez de uma saiam várias, né? A pergunta que eu convido a gente a responder aqui hoje é: o que funcionou e o que não funcionou em 2023 a respeito de agilidade nos negócios? E não em relação ao mercado, em relação a você.
Você que está aqui com a gente hoje e quem está aqui acompanhando a gravação depois, fica à vontade para pausar o vídeo nos momentos chave e fazer as reflexões para que esse momento seja proveitoso para você. O que na sua visão funcionou e o que não funcionou? E como a gente vai conduzir essa conversa? Daqui a pouco eu vou compartilhar com vocês um link para que vocês venham para cá no Miro comigo. E o próximo primeiro passo vai ser um passo individual. Vocês vão encontrar aqui um quadro cheio de post-its e a ideia é que vocês individualmente possam contribuir com as suas visões aqui. Então imagina só que na minha perspectiva, e a minha perspectiva é a perspectiva de professor do tema, de consultor que também trabalha junto com as organizações nesse tema e, claro, a perspectiva de praticante do tema também. Uma vez que eu esteja aqui, melhor. Uma vez que eu esteja aqui, eu vou contribuir com a minha visão. Qual que eu entendo, o que, que eu passei de agilidade nos negócios no ano passado? Ou nesse ano, né? Quase ano passado. E aqui nós teremos a oportunidade de contribuir. Imagina só que eu coloque. Vou contribuir não como professor, mas como praticante, como uma pessoa que tem uma empresa que utiliza isso. Bom, eu entendi que as organizações tem dificuldade em definir o que querem com ágil. Essa é uma constatação minha para o ano 2023. Como é que eu sei disso? Bom, trabalhando com isso. Outra coisa que eu constatei, o tema caiu no interesse das pessoas. Os eventos como esse. Se você fizesse um evento desse há 10 anos atrás, meu amigo, ia ter 600 pessoas aqui dentro agora, você ia ter que tá precisando comprar outra licença do Zoom em cima da hora, porque esse era o tema que todo mundo queria falar e quem não falasse estava fora do clubinho. Hoje, esse tipo de cenário que a gente está vendo agora se repete em treinamentos, se repete em lives, se repete no geral. As pessoas demonstram algum interesse, mas não tanto quanto há 10 anos atrás, não tanto quanto há 2 anos atrás. Então essas são as minhas duas visões. Mas como eu disse para vocês, minha visão pouco interessa hoje aqui. Eu gostaria de saber a sua. Então eu vou compartilhar com vocês um link para que vocês venham comigo aqui para o Miro. Uma olhadinha se você consegue acessar bem aí. Fácil. Bora testar. E o que eu vou fazer é facilitar essa discussão e fazer os registros para que depois vocês possam compartilhar com a comunidade toda, com o nosso grupo de WhatsApp, e as pessoas possam ver o que foi construído, o que foi produzido aqui. Beleza? Então eu convido o José Naldo, convido o Andrei, convido o Tiegão, o André Freitas, claro, o querido André Sanches, aluno, não sei se ele vai conseguir participar, se conseguir vai ser ótimo, para que a gente possa ter pelo menos umas 3 pessoas aqui participando e contribuindo com esse link-off. E aí, se tiver menos do que isso, eu participo como participante do café. Beleza? Vou colocar aqui uma musiquinha para que vocês Gino, possam. E a ideia Oba. Mesmo são os tópicos para discutir. Só essa primeira etapa mesmo, listar e priorizar só os tópicos. Show. É isso. Boa, André. Depois aqui que tá a gente fizer isso, a gente vai. Tá funcionando? Show. Depois que a gente fizer isso, a gente vai priorizar, como você já bem previu, e vamos trabalhar a discussão nesses tópicos aqui. Vamos ver o que a gente vai construir aqui juntos em relação a uma retrospectiva 2023 sobre Business Agile. Beleza, vou deixar aqui, pessoal, alguns minutos para que vocês possam preencher. Justo aqui, ó. Imagino que é o André que está preenchendo. Aqui, ó. Vou colocar uma musiquinha para vocês. Fique à vontade para vocês contribuírem. Pô, depois tem que compartilhar a playlist aí com a galera, hein? Compartilho, claro.
Vou esperar uns minutinhos e vou contribuir também. Percebe que você pode colocar coisa boa e coisa ruim, hein? Não só coisa ruim, não, hein? Não Se só tiver coisa coisa boa, boa. né? Não só. É, se tiver coisa boa, põe aí também, pô. Só problema, não. Mais 3 minutos. Aqui novamente o link do Miro, caso vocês não tenham acessado ou não tenham pego na hora.
Bem, nós temos bastante coisa aqui já, muitas contribuições. Parabéns também a vocês pela resiliência de, mesmo com pouca gente, vocês renderem tanto assim. Muito legal. Temos aí 3, 6, 8, 16, 18 itens para a gente poder votar. E é isso que vai acontecer daqui a pouquinho. Daqui a pouco, cada pessoa vai ter 3 votos. E eu recomendo só. Vou tirar aqui esses que estão em branco. Pronto. Recomendo que você vote naqueles que você realmente gostaria de falar. Porque com base no resultado da nossa votação, nós vamos priorizar os post-its no Linkoff. Como é que vai funcionar? Cada post-it vai ser discutido por ordem de prioridade e, ou melhor, ordenação, até melhor dizendo, e terá 8 minutos de conversa sobre cada um dos post-its. Acabando os 8 minutos, a gente estabelece uma votação. Vocês querem continuar falando sobre isso, ou tanto faz, ou queremos ir para o próximo? Se ganharmos no verde, queremos continuar falando sobre isso, temos mais 4 minutos naquele assunto. Se ganhar o tanto faz, temos 2. E se ganhar o já cansamos de falar disso, vamos para o próximo. Seguimos para o nosso próximo post-it até acabar o nosso tempo. A minha ideia é chegar. Começamos aqui 7h30, ficamos até mais ou menos umas 9 horas aqui. Temos mais ou menos 1 hora de conversa, o que é bastante para a gente poder falar dos temas que estão aqui. Vocês concordam? 9 da manhã, né? Nove Nove da da manhã, nove de amanhã. claro. De amanhã, entendi. Obviamente, obviamente, obviamente. Galera fera. Topa! Beleza. Tá aí, 18 post-its para vocês Ok. votarem. Em 3, 2, 1, começando. Vocês têm 3 votos. Vamos votar consciente, hein? Ano que vem é ano de eleição, né? Já pensando nas eleições aqui. Vamos votar. Beleza. Olha, eu vou me abster da votação, até porque temos muita gente votando aí. Novamente, está aí o link do Miro para você votar em qual assunto você gostaria de falar. Ou sobre qual assunto você gostaria de falar. É legal que o resultado não aparece, então não fica Ainda enviesado não, ainda. né? Ainda É não. Daqui a legal. pouco a gente já mostra aí, Andrezão. Tem algumas, estou olhando para alguns aqui, eu tenho uns palpites meus aqui. Vamos ver se eu vou acertar, como é que eu estou de palpite. Daqui a pouco é a época da Mega Sena da virada. Quem tiver bom de palpite é a hora, Rapaz, hein? eu li outro dia, acho que é 500 milhões, é a maior da história. Já ajuda, né? Dá para Onde chegou? começar, né? Aí dá para fazer Já mais tranquilamente o PhD, por exemplo. dá para trocar de computador já, né? 500 Boa mil, noite, caraca. pessoal. Tudo bem? Demorei um pouquinho para entrar, mas temas muito interessantes que surgiram aqui e que dão pano para manga, hein? Legal, Por isso que a Tiagão. gente Estamos no brincou, formato. Diego. Vai até 9 da manhã, de sábado. Ô, louco. Estamos no formato Linkoff aqui, Bobear. Tiagão. E melhor, sexta-feira eu optei por esse formato para não ser mais uma palestra. A Certeza. turma já ouviu falar bastante sobre isso. A gente tem agora que ouvi-los. Alguém ainda não votou? Não? Olá, Patrícia, Zenaldo, Jailson Lima, muito bom. Andrei e o André Freitas, tá lá. Eu já Eu finalizei vou. aqui, ó. Já finalizou? Então eu vou encerrar em 3, 2, 1. Vamos ver. Valeu, querido Jairus. Bom, nós temos 3, olha só. Ficou bem concentrado, hein? Surpreendente isso. Vamos ver a votação aqui. Vamos ver os caras aqui. Uns 3 aqui que eu vou pintar de
alguma coisa diferente. A gente não perder esses caras aqui. Depois a gente faz uma outra votação só dos amarelinhos. Começando daquele que foi eleito por vocês o mais votado, que é justamente esse que tava doendo. Ei, que isso aqui doeu, hein? Então eu vou jogar aqui no A Discutir e nós teremos 8 minutos para falar sobre esse tema. Esse aqui, tema dolorido para esse ano. Muita gente ficou chateada, rapaz. Teve gente que perdeu a fé no, na, nas organizações, deu briga. Eita, esse foi o diabo que aconteceu. E aí, 8 minutos para a gente falar sobre demissões. E eu vou fazer uma coisa bacana aqui, que é tomar nota. Então, enquanto vocês falam, ó, eu vou só tomando nota aqui, para depois a gente ter um relatório bacana para compartilhar com o pessoal do grupo. 8 minutos, quem quiser começar, a hora é essa. Demissões relacionadas a papéis desempenhados por profissionais ágeis. Discutindo, valendo. Primeira pessoa a falar, eu abro o contador. Vou dar um centavo aí de Bitcoin, então, na contribuição. Eu, centavos de real é pouco, né? A galera aqui contribui bastante. De um modo geral, o que eu tenho visto... das demissões, ou ajustes, tá? Nome gourmet, layoff, né? Mas demissões em massa, aqui no final do dia, são ajustes das companhias. Boa parte companhias startups, mas empresa grande também fez layoff, tá? Mas boa parte foi nas startups por conta do modelo de crescimento sustentado no cash burn, ou seja, vou gastar o caixa, vou contratar muita gente o mais rápido possível até o próximo ciclo, onde eu vou ganhar um cheque maior ainda. E comprovou-se até por pandemia, por vários indicadores econômicos, que não ficava tão sustentável esse modelo. E aí, obviamente, vai cortar gente de produtos, vai cortar. Vou falar de áreas: áreas de produtos, áreas de agilidade, áreas de desenvolvimento, áreas de tecnologia e por aí vai. Mas cortou marketing, cortou área operacional. E na agilidade, falando então de papéis ágeis, e aí vão aparecer agilistas, agile coaches, Scrum Masters, Product Owners, aí junto o Scrum Master com o Tech Lead, vai ter que fazer alguma coisa. Para reduzir mesmo, né? Buscar mais eficiência operacional, então, tem que cortar. Hoje mesmo soube de um cara muito bacana, amigo e tal, mas que o salário ficou alto para um grande grupo, né, do Brasil. Então, assim, esses ajustes. Então, acho que não é exclusivo, tá? Minha opinião, não é exclusivo de agilidade, mas sofreu um grande impacto, tá? E, claro, como acho que o nosso entorno são comunidades de pessoas e papéis e cargos e mais ágil, a gente talvez fique com esse sentimento. Mas, dando um passo para trás, olhando o mercado como um todo, foi, para mim, na minha opinião, do que eu acompanhei, só, não estou falando que é certo ou errado, é só o que eu vi, tá? O que eu acompanhei, o que eu presenciei mesmo, e o que eu li, e tudo que eu estudei do tema. Boa. Muito bom. Quem mais? Vou puxar aqui. Vocês me ouvem? Boa, bem? Super bem. Boa. Maravilha. Eu acho que esse foi um tema, acho que não tenho certeza, que esse foi o tema mais debatido, tema que entrou até mesmo hoje dentro de uma confraternização de um time que já está consolidado, né, e montado. Então, o rumor, ele ainda persiste, né, que é a demissão ou a sustentação da operação de agilidade nas organizações. Primeiro que muitos parâmetros orbitam esse tema, diversos, pandemia, enfim, diversos, né, operação orientada ao resultado, pessoas que entraram na área e que não, vindo de migração de outras e que não tinha necessariamente uma formação, né, entraram na onda e na hora do vamos ver, quando foram confrontadas, não conseguiram demonstrar, vieram com frases prontas, com a famosa dancinha, e o resultado não apareceu, né? Então, enfim, então, outro dia eu fiz uma conta, eu juntei mais de 20 parâmetros aqui, mas depois eu vou lembrando aos poucos.
E a profissão meio que ficou em xeque, mas não é só agilidade, né? Vários papéis sofreram layoff, vários papéis sofreram demissão em massa. Só que no que parte, no que diz respeito à nossa parte, né, que é o que nós vamos falar aqui, qual que é a nossa provocação? Será que nós estamos levando o método por levar? Ou será que nós estamos trabalhando orientado ao resultado? Então, isso é uma provocação que eu me faço quando eu estou me provocando a fazer estratégias, né, de levar, de promover o resultado organizacional. Por isso do tema, né, de Business Agility. Né? Será que nós vamos começar, vamos continuar entrando em organizações para levar agilidade? Ou será que nós vamos começar a levar, a usar a agilidade como meio para atingir resultados de negócio, para atingir a aceleração dos resultados? Porque, conversando com muitos dos executivos, pessoal, quando eu entro muitas das vezes para fazer um entendimento do cenário, esses caras são bons, eles já sabem o que eles precisam fazer. E os seus times de produto já identificaram as dores. Só que qual é o X da questão? Como que eu faço para acelerar aquilo que os produtores já descobriram que devem fazer? Talvez seja aí que entra a agilidade. Será que eu devo usar um método, um processo, um plano de ação para destravar aquilo que está pegando e fazer com que o produto chegue mais rápido no seu resultado? Né? Isso é um ponto. Só que eu entendo também que o Business Agility ele vai abrir a porteira. Ele vai muito além do desenvolvimento e de sistemas, né? E vai entrar cada vez mais em outras áreas. Bem, boa, boas contribuições. Quem mais? Carol, Jailson, Simara, Patrícia, Andrei, André. Tinha alguém e o Jailson. Até brinquei com ele aqui no chat. Ele pode mandar texto, mandar um áudio no zap, a gente dá o play no zap aqui ao vivo e vai. Andrezão, quer aproveitar para trazer mais alguma coisa em relação ao que o Thiago falou? Mais alguém quer contribuir? Quando a gente olha. Relacionado às demissões. Quando a gente olha tem um fator humano, lógico, que a gente se sensibiliza, assim como na pandemia a gente se sensibilizou com as mortes mesmo das pessoas. Agora, o Diego falou de uma conta, né? Outro dia eu fiz uma conta também, estava lá eu, Renato Rocha, a gente estava fazendo uma conta de quanto que. Depois eu vi um número que acho que lá do Luiz Parzianello, lá do ABO Academy. A pergunta que a gente se fazia é o quanto que eu, profissional, entre aspas, dupla, agilista, tá? E aí, Agile Master, Scrum Master, Agile Deus, Product Owner, por aí vai, consigo comprovar que o valor que eu gero. E no final do dia deveria ser uma conta mais ou menos assim, eu ganho 10 mil reais, 20 mil reais, 30 mil reais, o quanto que eu estou gerando para a companhia, que deveria gerar muito mais. Sabendo que é um mundo capitalista, sabendo que é uma companhia, que não é uma ONG, cujo resultado final, né, depois de impactar positivamente sociedades, pessoas, outras empresas, B2B, por exemplo, vai ter um resultado financeiro, né? Essa dificuldade, eu acho que ela ajudou as pessoas como um critério de corte, tá? Eu falo pela minha experiência no mundo corporativo, pelas companhias que eu passei, eu tive que tomar algumas decisões de, olha, vão ter que reduzir 10% do quadro, como é que a gente vai fazer? Lá a gente não fez aleatoriamente. Ah, eu acho que gosto do Zezinho, gosto da Aninha, não gosto do Beto e tal. A gente olhou um pouco do. Tentou traduzir, né, um pouco do valor, o valor que cada pessoa gera, né, a contribuição no final do dia. E acho que para agilistas de um modo geral, né, em algumas mentorias a gente fala: olha, não é sobre tarefa e responsabilidades, mas é sobre o resultado que você gera, sobre o impacto que você gera. Mais uma Excelentes pontos, hein? contribuição. Excelentes pontos. A gente esgotou o tempo, mas isso não é uma aula. Nem tudo está perdido. Daqui a pouco a gente vai para uma votação aqui. Cada um de vocês terá um voto. Se você
quiser continuar falando desse tema, vote, por favor, no botão verde. Caso para você tanto faz, como tanto fez, vote no amarelo. E se você já está de saco cheio desse tema e quer ouvir outro, vote no vermelho. E ao final do tempo a gente vai ver se a gente continua ou não. Lembrando que se o verde ganhar 4 minutos a mais, se o amarelo ganhar 2 minutos a mais e se o vermelho ganhar, passamos para o próximo tópico. Beleza? Compreendido? O link do Miro tá aí para você. Então quem está chegando agora, aproveita para poder votar já, já chegar votando. É assim que tem que ser. E pronto. Estamos ali. Valendo. Nossa, a loucura, né? Eu já ia clicar no Zoom aqui, ó, na tela que eu tava vendo. É, isso é uma pegadinha, né? Casca de Pegadinha, banana, cara. isso. Votado. Ó, 2 minutos pra votar, Gino? Bastante tempo. Sim, na hora que acabar a votação, claro que todo mundo. Eu já encerro ela aqui. Todo mundo votou. Que é bom que é rápido. Vamos ver? Eita, tem mais pano pra manga aqui. 4 minutos pra gente continuar na discussão sobre os layoffs, sobre as demissões. Aproveita aí, quem começar, eu já disparo o tempo. Ó, já o senhor jogou aí uma provocação legal no chat. Vou ler para vocês. Vivíamos numa bolha sobre algumas mudanças que estávamos enfrentando em nossa organização, especialmente no que diz respeito à estrutura de papéis e responsabilidades. Essas mudanças visam otimizar a nossa eficiência e assegurar a continuidade do sucesso de nossa equipe. Resumindo tudo, equivale ao custo que devemos ter nos últimos dias. Devemos ter. Nos últimos dias, empresas, sem citar nomes, já não têm mais Scrum Masters e sim líderes técnicos. Boa, valendo 4 minutos para vocês. Quem votou é a hora, hein? Joga aí a pimenta. Muito bom, Gerson. Um pouco na linha do que eu brinquei mesmo. Eu brinquei, não, né? Constatei que o Scrum Master vira, o Tech Lead vira um pouco do Scrum Master, PO junta com outro Business Analysis Manager, por aí vai. Acho que vai ter consolidação de papéis. Eu acho o seguinte, posso puxar aqui? Por favor. Eu acho o seguinte, são duas coisas, e aí o pessoal, conversando hoje mesmo. O pessoal, muitas das vezes, leva para um lado só. Qual é esse lado? Ah, não, que a agilidade, né, o papel do Scrum Master vai ser diluído entre skills, né? Serão skills e diversos papéis vão passar a ter. Bom, ok, muitos dos papéis, um tech lead, um PO, um team lead, seja, pode ser o guardião da agilidade, ou guardião, um Kanban coach, etc., né? Não há problema nisso, né? Só que a minha provocação é, e aí, e o bendito do agilista? Para onde vai? O que que vai ser dele? Beleza. Esse é um papel que ele evoluiu. Não é mais um papel que vai ficar ali responsável para puxar uma cerimônia. Isso é meio banal. Ficar responsável por abrir uma sprint, fechar uma sprint, puxar uma dele, isso é banal. Não é esse o ponto. Então, o que que vai ser o do agilista? Pô, esse é o cara que vai acelerar os negócios. Por isso que a gente está se provocando a falar de business agility. É um cara que vai enxergar aonde o produto qual que é o produto, aonde que a organização quer chegar, vai traçar planos. Então, são as duas coisas que eu entendo. Muito dos papéis, até mesmo papéis de alta patente ali, vão passar a adotar esses skills. Mas também o agilista, ele não vai morrer, ele vai ressignificar o seu papel, de modo que ele não fique só como um secretário do time, fechando sprint, abrindo sprint, atualizando Jira, né, muitas das vezes, cobrando atualização. Não, ele vai meio que ressignificar esse papel, né, tendo um pouquinho mais de maturidade na sua operação. É isso que se espera desse agilista dessa nova onda. É o que eu espero, né? É o que eu estou trabalhando para ser e provocando que os meus pares sejam também. Então, na minha opinião, são as duas coisas. Boa. Manda aí, Rodrigo. Rodrigão, tá contigo, cara. Boa noite. Boa noite, desculpa sair aqui para fazer umas compras, porque essa voz está meio ruim. Quando eu voltar para casa, Imagina. eu
Imagina. Pouco disso, né? Há de lembrar, né, que o Scrum Master ou o SDM, o Performance Manager, o Kanban, ele nunca foi só um facilitador, né? Isso foi algo que foi vendido muito recentemente. Você vai ser um facilitador, você vai fazer uma daily, é só você falar, abrir reunião, fechar reunião, abrir ticket, fechar ticket, e você vai ganhar R$ 6.000, né? Foi algo que foi vendido pesado. Mas aquele Scrum Master que olha a métrica, busca itens de raiz em reto, força o time a implementar, faz questão de real de time, ajuda realmente a organização mais ágil e por conta de emprego. Né? Então, acho que não é nem uma evolução, e sim mais uma volta ao básico, né? Que as pessoas têm esquecido, infelizmente. Né? Como alguém que entrevista esse Scrum Master o tempo todo, eu falo, a gente elimina pelo menos uns 80% dos Scrum Masters uma pergunta simples, que é: qual é a diferença entre Scrum e Kanban? E se você tiver o poder, ou seja, se você pode escolher qual você aplica e por quê? E aí a gente só vê o pano para manga ele se importando. Boa, esse daí eu só dou um joinha aí. Se for a hora de votação, eu voto nessa. É boa. Bom, vamos mais uma da. Vamos mais uma aqui. Mais uma votação. Se vocês querem ou não continuar. Vou acertar aqui. Agora sim. Vamos acertar aqui a votação. Queremos continuar nesse ponto ou já cansou? Aproveita para você dar a sua opinião em 3, 2, um. Temos até agora um votante. Lembra que o amarelo você vota para ficar mais 2 minutos, o verde você vota para ficar mais 4 e o vermelho você quer trocar de tópico. Tem só uma pessoa votando, hein? Aqui, ó, tem que votar aqui, ó. Sumiu aqui para mim. Eu não consegui também apertar o botão, mas ainda. Não. O meu Fecha e abre. funcionou. Fecha e abre novamente. Ou então me fala qual que vocês gostariam. Qual que você gostaria, Thiago? Quer abrir o voto? Pode ser, eu continuaria, mas em favor de outros temas que são bem legais, eu vou no vermelho. Vermelho, legal. É, Carol, quer abrir o voto aqui? Pode ser, inclusive, Também, na. também vermelho. Também? Vermelho? Já isso, vou Exato, fechar então, queria. hein? 3, 2, 1. Já ganhou. Vermelhão ganhou. Pronto. Aí apareceu agora aqui. 2, 2, 1. Empatou. Empatou, mas acho que alguém mais falou vermelho, não? Só vocês dois. Vocês tinham votado? Vocês tinham conseguido votar aqui, não? Eu tinha votado no vermelho. Então Eu não fechou em consegui, não. 3. Fechou em 3, passamos para o próximo tópico, então. Vou dar esse como discutido. Próximo tópico. Puxar aleatório aqui, porque os dois têm 2 votos. Muito foi investido em agilidade nos últimos anos e a conta parece não ter fechado. 8 minutos para vocês falarem sobre isso e quando alguém falar a primeira coisa, eu já aperto o timer. Fugindo só uma sugestão, de repente ali nos itens de ação, era legal colocar a referência que foi do primeiro tema que a gente discutiu, né? Aqui, né? É, Boa. como se fosse um quadrado aí, qualquer coisa do gênero, para falar que foi aquele post-it, né? Aí acho que fica um depara ali legal. Toda. Vou fazer isso aqui. Já vou colocar, inclusive, ele no Bom. verde. Pronto. Todos eles são verdes. Boa. Capricha aí. Bora lá, então, vamos abrir. Bom, Diego, vou deixar alguém abrir aí, vai. Diego, Paulo, que tá por aí. Ou deixa mais a galera participar também. Alguém quer puxar aí? Carol?
Senão eu começo aqui. Posso começar? Manda Vamos lá ver. então, hein? Bora lá. É o seguinte. Talvez a gente tenha se. Aí, enfim, vamos colocar fogo na conversa, né? Talvez a gente tenha se apegado muito a boas práticas de backlog. Boas práticas para construir um bom backlog, hierarquia de épico, feature, história, quebra de história, descrição. Sabe, quando a gente. Às vezes parece que a gente se apegou muito às boas práticas, ao ortodoxismo da coisa, né? E talvez tenhamos que assumir um pecado, né, aqui de, poxa, será que quantos de nós, ao longo dos últimos anos, das releases aí afora, nos atentamos ao valor de entrega do épico? Quanto que, de fato, aquele épico representou em entrega, né? Será que a gente está calculando o impacto, seja em NPS, seja em ROI, seja em segurança, né? Porque quem contrata agilidade, chega um momento que quer tentar entender, tá bom, beleza, estou gastando um baita dinheiro aqui, né? Ok, os times aprenderam, estão adotando, mas o que de fato eu estou gerando de aceleração, né, de lucro, né? Talvez um papo mais maduro, papo mais pragmático, um pouco mais de pragmatismo, seria esse, né? O que de fato está sendo gerado de valor para continuar a operação da agilidade? Bom ponto. Eu vou até trazer um recorte mais histórico, né? A gente falou aqui dos últimos anos, e oportunidade de trabalhar, né? De experimentar Extreme Programming em 2002, não, 2000, em 2000, anos 2000, né? Tinha RUP naquela época, processos lineares, e aí a coisa começa a aparecer mesmo, né? O próprio Manifesto Ágil é de 2001. E do que eu lembro das empresas que eu trabalhei, das empresas de amigos que trabalhavam para cá, eu acho que a gente aprendeu para, desculpa o francês mais avançado, mas para cacete. A gente aprendeu a errar mais rápido, de fato, tá? Isso como média, tá? A gente incorporou várias técnicas, metodologias que vieram até antes da tal do ágil, o método ágil de desenvolvimento de software. E mais recente, aí falando, vai, 2012 até 18, houve bastante investimento, porque houve uma expansão muito grande das companhias. E aí acho que nesse caminho de inchaço, mas é como um inchaço de área de produtos, tá? É como o mesmo inchaço que eu vi na área de gestão de projetos. Então, de um modo geral, eu vejo que essas ondas, elas acontecem. Você incha, cria uma, muitas vezes cria uma área institucional para a gente aprender aquela competência. Qual? Gerir projetos. Vamos aprender a gerir projetos. E você aprende gestão de projetos, você aprende o PMI, você aprende todas as disciplinas. Perfeito. A hora que está na corrente sanguínea, é hora que, né, às vezes, despluga e corta e vambora, mais radical, e às vezes vai diminuindo mesmo. Com agilidade, eu vi que foi a mesma coisa, né? Principalmente com agilidade em escala, porque aí um time ágil deu certo, então vamos escalar e começa a ter investimentos em agilidade em escala, de um modo geral, Safe, Less, Nexus, essas coisas todas. E aí agora, mais recente, né, então para fazer a conexão com o Lean de hoje, ou com o Business Agility, é a mesma coisa. Então acho que investimentos eles serão contínuos, mas ora um pouco mais, e foi no passado, para tal da agilidade, seja ela mais em time, mais em escala. Agora eu vejo em produto. E aí, inevitavelmente, o ano que vem, esse ano já algumas vezes, mas o ano que vem, vai uma galera de produtos mesmo, porque aí produto agora parece tudo, né? Product Operations Marketing, Product Operations Manager, Group Product Manager, e aparece um montão de papel e tá tudo bem, faz parte, porque a gente está aprendendo, voltando ao manifesto, a gente está encontrando novas formas melhores de produtos, e de agilidade, agilidade em escala e de business agility. Então, essa conta muitas vezes não fecha mesmo, porque é um grande investimento. Mas para incorporar no DNA, depois que incorporou, aí eu acho que tá pago a conta, vai, de um modo geral, porque a companhia aprendeu aquela competência, habilidade.
É isso, mais ou menos. Eu quis trazer um pouco mais do histórico mesmo eu diria dessas três ondas aí que eu vi. Ou passei também, né? Ó, o Rodrigão já chegou em casa, já tá. Essa galera de estúdio bonita é outro nível, né? Manda aí, pessoal. E mais? Fechou mesmo? Esse assunto aqui cabe coisa, hein? Demais. Olha, eu acho, hein? Mas vamos dar espaço para a galera aí, ó. Em termos de investimento e de. Bom, vamos continuar, vai. Em termos de investimento Bora lá, mesmo. vamos continuar. Olha só a criação de papéis, por exemplo, né? Em algum momento se cria o papel de um Agile Master, por exemplo. Eu aqui não estou nem falando que é certo ou errado, não. Tem companhia que vai ser certo, e contexto que vai ser certo, companhia que não vai ser certo. É, e outros tantos, né? O próprio Agile Coach, depois Enterprise Agile Coach. É, se eu puder adicionar meus 5 centavos, né? É, tudo depende da ótica, né? Sendo transparente. Eu acho que está tendo um empurra de produtos no momento no Brasil, que é causado por um vídeo específico, que é de uma moça que eu não vou falar o nome em respeito, mas que fez um vídeo para uma comunidade. Aí ela fala: os Scrum Masters estão acabados, você não precisa de Scrum Master, invista em produto. E o pessoal considera ela, porque ela é grande, ela tem livro, só que assim, ela não pratica mais de 10 anos. Ela é do Lean, e somente do Lean. Ela não foi Scrum Master, ela não foi Product Owner. Então, isso causou então tem que investir em produtos. E aí se vai para esse lado. É, eu que estou aqui no Canadá, eu falo para vocês, o Scrum Master, eu facilmente consigo justificar para um time. A minha briga constante todos os dias é: falta PO se o pessoal não vê o valor do Product Owner. Olha como é justamente o ponto contrário. E isso eu acho que são ciclos, né? Daqui um tempo vão falar que preciso Scrum Master porque ficou sem um tempo aí, e aqui vão falar que preciso Product Owner porque ficou um sem tempo aqui. Então, tem um outro fator que é: nenhum dos dois papéis, no meu ver, é mais fácil que o outro, tá? E um bom Product Owner ou um bom Scrum Master é muito difícil de achar. Muito difícil de achar. Bom Product Owner, eu diria, até um pouco mais raro do que o Scrum Master. Porque Me muitas das chamamos? vezes. Não? Desculpa, chegou, perdão. Quase! Porque muitas das vezes a pessoa ali, né, que vai exercer o papel de product owner, né, não tem uma visão fácil de análise do contexto e do sistema, né, do sistema, do produto. Então, muitas das vezes não é só a boa prática de escrita e de métodos, e aí, exemplo, PBB, etc. Mas esse bom product owner, é caracterizado por ser um papel bem analítico, né? Sim. Um papel que consegue interpretar a necessidade executiva, né, do produto em regras e consegue traduzir de maneira clara essas regras, né, para o seu time, pensando em entregas incrementais de valor, né? Então é por isso que a gente usa as cerimônias ali para. Foi citado aqui o Scrum Master, é o cara que vai orquestrar isso. E tem mais um fator que eu vejo, tá? É, vocês podem procurar no LinkedIn como um Product Owner brasileiro escreve o que ele fez, ou seja, minha última posição, e um Product Owner europeu americano. E aí é uma coisa que eu acho curiosa, que é: o Product Owner brasileiro nunca fala de dinheiro, é muito raro. E o motivo por trás é: ele não tem acesso aos dados, existe um medo de virar para o cara e falar: olha, o que você faz, traz R$ 500 milhão por ano para a companhia. Enquanto você pega um Product Owner aqui, ele vira assim: ah, aumentei o crescimento da companhia de uma empresa de 100 mil ao ano para 4 bilhões em um período de 3 anos. E as pessoas falam com naturalidade. E eu acho que saber esses números, que se é o que realmente a maioria das empresas quer, que é fazer dinheiro no final do dia, ajuda você a fazer um papel melhor. Mas as empresas ainda seguram esses números.
Infelizmente. Rodrigo, você foi cirúrgico. É exatamente isso. E se a empresa blinda os números do seu PO, como que o coitado do agilista vai conseguir mostrar que as boas práticas que ele fez para que as entregas acontecessem vão ficar transparentes? Não, aí a pessoa vai falar: não, tudo bem, a liderança executiva consegue enxergar esses números, né? Mas muitas das vezes não. Muitas das vezes a pessoa que julga a operação de transformação, da agilidade que seja, tá indo na onda, tá surfando na onda e tá aproveitando o momento, como mais um daqueles parâmetros que eu citei há pouco, para enxugar sua carteira, né? Para, opa, vou aproveitar a onda, então deixa eu entrar nessa vibe do layoff e deixar a minha carteira enxuta. Mas você foi cirúrgico. Tempo para votar. Podemos falar mais sobre isso ou podemos não falar mais sobre isso também. Tempo para vocês. O amarelinho, podemos falar um pouco a mais sobre isso? Sim, podemos falar muito, pouco ou nada. Fechando a votação. Eu não vou votar, não. Vamos ver. Dois minutos. Só dois. Quem começar a falar, eu começo o tempo. Ainda falando sobre a conta do ágil não fechou. E aí? Eu dei a salva de palmas aí para o Rodrigão. Acho que essa é. Eu brinquei, né? Acho que eu falei um pouquinho antes, né? No Brasil a gente tem muito o tarefeiro, né? Eu faço cerimônia, eu facilito, eu implemento, eu removo obstáculo, eu escrevo, faço isso, faço aquilo. E cargo, e papel. Mas no final do dia, para mim, e pelo que eu tenho visto, é um jogo de resultado. Sempre foi um jogo de resultado, mas agora está cada vez mais evidente. Quase que. Não que não importe diplomas e outras coisas, e empresas por onde passou, mas tem que ter resultado. E eu vejo essa dificuldade, de verdade, assim, para todos, né? Agilistas, papéis ágeis e por aí vai. E para mim é mais grave ainda, Rodrigão, porque o PO, para mim, é o cara que tem que estar intimamente ligado e conectado com o business, com o negócio. E que ele não saiba número financeiro, porque, de repente, dependendo da estrutura, né, da companhia, está muito longe. Um finance controller, por exemplo, né, que em gestão de projetos, muitas vezes estava próximo ali a um project manager, às vezes está distante. É, e falando pela experiência que eu tive mesmo, os projetos que eu gerenciei, quando eu botei dinheiro em cima da mesa, foram os que deram mais visibilidade, mas hora que não tinha dinheiro, eu colocava impacto. Quantidade de cliente, sei lá, quantidade de download, quantidade de regulatório atendido, sei lá, multa, mas no final do dia era algum indicador mais numérico de resultado, tá? De impacto. Isso é uma, para mim, é muito chancela, assim, chancela resultado das pessoas, das equipes, das empresas. É isso mesmo. E não só isso, né, André? Porque o impacto não é só financeiro, é um impacto de NPS, um impacto de redução de churn, um impacto de segurança, um impacto de produtividade. Existem várias escalas de encarar a produtividade. Então, quando você começar a prestar atenção, nas suas entregas e ao longo do tempo, duas, três releases, quatro releases, você já consegue traçar uma curva para entender como que a adoção das boas práticas que o time de agilidade levou, você consegue trazer esses números, esses resultados. E aí você começa a justificar a operação de agilidade. Então, de novo, as duas coisas. Pode diluir em skills, mas eu manteria, sem sombra de dúvida, o papel do agilista, seja lá qual for o nome que ele vai vir a ter aí, adotar, como um papel muito mais direcionado ao resultado. Bota aí rapidão então. Quer ouvir mais ou não? Fechou. Esses 2 minutos passam muito rápido. Chegou! Ninguém aguenta mais esse, hein? Vamos lá pro Já próximo. deu. Mas passa rápido, hein? Passa, não Os é? 8 vai legal, os 2 é muito rápido. Esse terceiro, mais conhecido carinhosamente como Roxinho,
Muitas consultorias venderam o Business Agility, mas entregaram apenas mais um assessment. Isso aqui é um soco na boca do estômago da gente, né? Ninguém aguenta mais comprar assessment. 8 minutos para vocês. O assessment sem ação, né, não vai, né? Você acha que do que eu olho, se é uma. Assim, de novo, né? Com muito respeito às metodologias, aos assessments, a todo o trabalho acadêmico, empírico, muitas vezes tem coisa boa. Mas o receio que eu tenho desses assessments, alguns talvez até mais enviesados, ou com outros interesses e tal, porque aí no final do dia eu vou querer vender a minha consultoria, vou querer vender que a empresa está num ponto A que é sempre lá embaixo e eu conheço, e eu consultor, ou eu consultoria, e aqui tu vai de todos os níveis, tá? Já trabalhei com empresa grande, com consultorias grandes, McKinsey, Deloitte, KPMG, enfim, e empresa pequenininha também. Eu sou muito bom e eu estou no ponto B e eu conheço toda a trilha, e a gente não respeita muitas vezes toda a origem do cliente, né? Não honra. E aí, para mim, hoje, gestão de mudanças teria um papel fundamental, acaba não acertando, porque desonra tudo que a companhia construiu, tudo que aquela equipe construiu, tudo que aquele sistema chegou até ali. Então, eu fico meio. Não porque eu uso gel, tá? Mas de cabelo em pé, quando eu vejo a palavra assessment. Embora a gente gosta dos tais dos assessments para justamente saber onde que a gente está, né? Numa régua de 0 a 10, onde é que eu tô, porque em geral eu quero chegar até no 10. O grande problema do assessment é que ele é utilizado, como você falou, né, Andres, para falar que a empresa está péssima e está aqui os próximos produtos a ser vendidos. E não usado como você pegar o pessoal que começou lá atrás com ferramenta de assessment, que, olha, eu preciso saber onde a gente está para eu te dizer qual é a próxima ação, qual que é o próximo item que nós vamos fazer. E isso não significa que você tem que chegar no último nível, porque talvez não faça nem sentido para sua empresa. Se de repente é uma empresa de pequeno porte, ou até empresa de grande porte que vai virar e falar assim: olha, você nem precisa olhar meus números financeiros, eu sou um banco, eu faço dinheiro todo ano. Mas eu preciso aumentar meu número de clientes, mas eu preciso dizer para o mercado que eu sou ágil, da seguinte maneira. Então, usar da maneira correta, acho que é o que tem faltado. Porque talvez, muitas das vezes, o assessment ele está muito orientado à maturidade do time, da tribo, da organização, que seja, em uma determinada prática. Seja essa prática de qual for, né? Mas será que, e se eu inverter? E se eu pego um assessment ou algo, qualquer análise de contexto ou de necessidade, que não deixa de ser um assessment, mas orientado a capabilities, né, a habilitadores de resultado para eu chegar, de fato, a fazer uma entrega, não apenas a subir a maturidade numa prática. Claro que, se eu tenho uma lista de práticas de maneira, empírica, eu estou influenciando o resultado, né? Mas se eu ficar só focado na maturidade da prática, será que é um caminho mais ágil aquele que se espera? Será que o pessoal já não cansou dessa abordagem? Será que não vale a pena ser um pouquinho mais direto? Um assessment um pouco mais rápido, customizado à necessidade, e não só na evolução da prática? De novo, a prática é legal, mas a prática ela vai me ajudar a chegar no resultado. E a gente está lá medindo maturidade da prática no assessment, não o assessment da análise de contexto ou da necessidade executiva. É isso que deveria ser. É o value stream. Eu deveria entender um assessment a partir desse ponto. É quase Mesmo que como ele seja simples. o Diego falando para mim, veio muita imagem do assessment. O assessment deveria ser ágil. Ágil no sentido de Exato. adaptativo, no sentido de adaptativo para a necessidade do cliente, né? E não só o assessment pelo assessment mesmo, porque tem que listar esses 38 itens aqui. E na frase do Rodrigo, só para dar outra contribuição, me veio muito a história do conflito de interesse, muitas vezes, Rodrigão. Eu passei por. Sim. Teve uma empresa que. E olha, e é difícil, tá? Exemplos, dois exemplos super simples.
Você pega uma empresa, Accenture, um exemplo, tá? Ela pega, faz o assessment, aí ela tem o roadmap de sair do ponto A para o ponto B, então ela vende os serviços dela. Aí já tem conflito de interesse, tá bom? Mas o contrário também é ruim. Vou usar um exemplo. A Accenture vai lá e faz um assessment, por exemplo. Mas aí quem é contratado é uma outra empresa, BRK, Stefanini, o raio que for. Aí o que acontece? Se der ruim na Stefanini, o assessment estava errado. E vice-versa. Então, aí não tem um jogo colaborativo entre quem fez o assessment e quem está executando o plano, o roadmap para sair do ponto A para o ponto B. Não é algo trivial, não. É o Não, não que sempre o seja conflito exatamente. de interesse, né? É sempre o conflito de interesse. Geralmente o assessment da empresa, eu até coloquei um aí se você quiser compartilhar, Gino. Por exemplo, falando de Scrum, tem um assessment que é conhecido lá desde 1900 e bolinha que o Henry Kilber criou, o pessoal usa e é super simples e direto, né? É, eu traduzi, fiz uma versão, tem um outro rapaz que fez porque eu não gostei de alguns termos, mas assim. Não tem por que não usar algo que já está. Por que você vai reinventar? Por que que eu vou virar e falar, por exemplo, eu estou usando inclusive isso hoje numa consultoria e falar, não, isso aqui não veio do Hendrick. Pelo contrário, é justamente para falar, olha, eu estou usando isso aqui porque isso aqui é testado, não só por mim, por outras pessoas, né? É, e esse assessment ele é bem interessante porque ele coloca, olha, só diz se você faz ou não. E a ideia é, plano de ação, você terminou de fazer isso. Olhou, por exemplo, o pessoal não está fazendo a daily no máximo em 15 minutos. Essa segunda parte é como usar, basicamente, né? Que é justamente, ó, você não está fazendo esse ponto aqui, né? Então vai corrigir esse ponto, toma uma ação nesse ponto, né? E tomar ações rápidas, né? É, eu já participei de consultoria de várias maneiras, né? O erro comum é passar, às vezes, 3 meses simplesmente fazendo entrevista, analisando o estado da companhia. Sendo que você claramente já vê ali na conversa que você tem ações a ser tomada, né? E aí cria um mega plano de ação, às vezes entrega, né? Começa a executar e aí, obviamente, como você entregou um mega plano de ação, é aquele cenário tradicional clássico. O mundo acontece, pessoas mudam na empresa, aquela ação que você pensou que ia dar certo não dá e seu plano cai por terra. Mas isso que Nevin explica bastante, né? A partir do momento que você tem um pouco de expertise em análise do contexto, você bate o olho assim, em meia dúzia de coisas que a liderança fala e você já, a partir do tempo, no longo do tempo, você já sabe, caramba, isso aqui tá no caos, tá complicado, tá complexo ou tá claro, né? A partir do, ou na desordem, a partir da sua análise prévia, você já vai começar atuando. Você já vai chegar com um plano de ação porque você sabe que aquele plano já vai estancar o ferimento, né? Mas eu encaro que são aí que tá de novo. São as duas coisas. Porque uma coisa não descarta a outra. Um assessment tradicional não descarta um outro tipo de assessment que eu entendo que seria um escritório de business agility, andando em paralelo com um possível escritório de ou COE de agilidade. Né? Porque são coisas paralelas e que o pessoal ainda não entende direito como essas coisas paralelas andam e se conversam. É quase como se, desculpa, mas é quase como se fosse um dual track da agilidade, sabe? Tenta pegar a visão. É como se fosse um escritório de business agility abastecendo um core de agilidade que já vai estar lá com as suas ações em andamento. É meio... O pessoal ainda tem um pouco de mato Chamou alto aí atenção. para compreender. Bora lá. Puxar a votação de novo aqui, hein? 3, 2, 1, capricha lá. Quer falar mais? Quer falar muito mais? Não quer falar mais nada? Capricha aí. Os dois votando e dois que já votaram. Minha máquina tá lenta aqui. Vou até desistir de mim, tá? Se Tá você não travando conseguir, muito aqui. me fala seu voto que eu computo aqui para você, Thiago. Eu vou no vermelho pra gente puxar outro tema. Freemail. Esse é o último, hein? Esse é o último post-it. Agora, se a gente acabar, a gente vai para fechamento. Tem um fechamento para hoje ainda.
Ou você está achando que vocês vão ficar só na lamentação aqui? Na... É. Não vai, vai nada. Vermelho, hein? Vermelho, acabou. Então tá bom. Então é o seguinte. Ao longo da nossa jornada aqui de hoje, a gente discutiu três... Deixa eu voltar aqui pro meu miro. Três pontos. Temos alguns outros aqui que são esses amarelinhos, que eles receberam um voto cada. Então eles estão aqui para um possível backlog, caso vocês assim queiram. Se a comunidade entender que a gente pode depois repetir isso aqui, e claro, agregar mais pessoas ainda para que a gente possa continuar. Quem sabe fazer disso uma prática comum da comunidade, que a gente possa se reunir para envolver a comunidade nas discussões sobre isso. Hoje eu estou facilitando, amanhã pode ser outra pessoa, seria muito legal. Então aqui está o nosso resultado de hoje. Mas, a partir disso tudo, como todo bom final de ano, nenhum final de ano é final de ano se a gente não começar com um compromisso. Assim como toda boa retrospectiva, não adianta ficar só no chororô. A gente tem que sair de lá com alguma coisa diferente que, a partir da discussão que a gente teve, pode ser feita. E é justamente a isso que eu convido vocês para que possamos trabalhar. Daqui a pouco, eu vou correr o risco aqui de dividir a gente em sala simultânea, como eu estou vendo que há pouca participação, tenho medo de a gente ficar com as salas pouco movimentadas, mas eu vou confiar na minha intuição aqui. Então daqui a pouco nós vamos para a sala simultânea, eu deixaria aí 5 minutos, tempo rápido, para que vocês possam refletir. Primeiro eu convido vocês a darem uma lida no Miro, vou colocar novamente o link aqui, ó, para que vocês deem uma lida aqui, ó, na facilitação que eu fiz aqui embaixo, tem uma série de insights. A partir desses insights, se você pudesse escolher uma coisa a fazer, o que você faria? No ano que vem, 2024, para começar diferente, para que no final do ano que vem, quando a gente se encontrar, o resultado sobre a agilidade nos negócios seja melhor do que esse que a gente viu aqui, o que você pode fazer do seu ponto de vista no lugar que você está? Percebe que não é para trocar o CEO, para trocar o Product Owner, nada. Do seu lugar, onde você está, qual é a pequena ação que você pode fazer? Então, eu convido vocês a batermos um papo por 5 minutos. Depois nós voltamos e vocês encontrarão um espaço lá no Miro para que vocês possam registrar a ação. Então, aqui você pode colocar o teu nomezinho. E do lado, qual é a ação que você se compromete a fazer daqui para o próximo ano? Beleza? Vocês topam? Bom. 5 minutos de conversa lá, então. Capricha, a gente se encontra daqui a pouco. Bora. Andrezão, eu não consigo puxar você, mas se você puder entrar na sala 2, o 2 está carente, hein? Vou para lá. De boa. Boa. Bem-vindos de volta e bem-vindas de volta também. Bom, ali na sua direita, você vai encontrar um lugar para você fazer o seu compromisso, né? Coloquei um aqui, convido vocês que tiveram a oportunidade de discutir e de registrar também alguma coisa para fazer diferente. Como é que você acha que você pode contribuir para o cenário geral da agilidade nos negócios do ano que vem? Bom, aqui eu trouxe o que eu acho que pode ser o meu melhor para isso. Eu entendo que ainda haja espaço para agregar mais ciência e menos achismo nos instrumentos, nas técnicas e nos modelos que são aplicados nas organizações. E que eu entendo que a credibilidade de algumas coisas que a gente usa e trabalha e defende precisa ser restaurada em alguns pontos. E eu me comprometo a ajudar com o meu melhor a trazer mais ciência, trazer mais credibilidade e com isso também ajudar pessoas que hoje não conseguem entender e por isso talvez não apliquem ou não tenham tanto benefício disso, a colherem mais benefícios, a se beneficiarem melhor dessa questão. Andrei, o que você colocou aqui, cara? Boa noite, velho. Oi, Gino, boa noite, tudo bem?
É, E eu estou um você? pouquinho cansado, não estou muito participativo, Não se incomoda, meu irmão. mas eu Imagina. achei bem legal aí, até parabenizar o pessoal pela iniciativa, pelo papo, pela troca de ideias. Estava um pouco mais de com ouvinte, né? Mas para mim que sou um pouco mais novo, vamos falar assim, nesse mundo da agilidade, é sempre legal ouvir assim essas trocas de ideias, a visão do pessoal assim, como que a galera enxerga, porque vai abrindo para a gente ali um leque. Então assim, o meu ponto eu coloquei bem relacionado com relação a isso daí, né? É assim. Para mim mesmo, como uma meta aí para o próximo ano, você estava falando, como uma atividade, né? Coloquei assim para mim tentar também melhorar os meus conhecimentos com relação a essa parte da agilidade, até para poder conseguir trazer mais insights aqui, contribuir, né, com o pessoal da comunidade aí. E assim, o que eu tiro de lição aqui é que eu acho que a ideia, né, dentro dessa parte da agilidade é realmente assim, entender as melhores práticas e tentar trazer coisas mais efetivas, né, e menos teóricas ali, justamente para impulsionar, né, acelerar o negócio da organização, né, que esse é o objetivo principal mesmo. Então, assim, para mim foi um ponto que deixa bem claro, bem destacado ali, porque, igual a gente estava falando, né, a agilidade com o tempo, ela acabou meio que nos últimos anos virando uma bolha, então muita pessoa entrou, só que a gente sabe que nem todo mundo, assim, acaba aplicando as melhores práticas e sendo efetivos, né, e isso acaba fazendo com que o papel do agilista perca o valor. É, então acho que é muito importante a gente tá afinado com relação a isso, assim, das práticas, ter um conhecimento legal para poder realmente agregar valor ali, objetivo para o negócio, né? Que é o nosso papel principal, né? Nossa Muito missão. bom, André. Bom te ouvir. Que legal ver vocês também preenchendo. Estou vendo que a gente vai ter bastante coisa para ler e para se inteirar. Convido você também que está assistindo a gravação, caso você possa, vou conversar contigo. A gente não fechou isso nem com o André, nem contigo, se a gente pode compartilhar esse Miro no grupo para que mais pessoas possam compartilhar suas ideias, possam assistir a essa gravação depois e também participarem, também contribuírem assincronamente com a nossa conversa. E gostaria de saber de vocês, o que vocês acharam? Como foi para vocês esse bate-papo, esse link-off sobre Business Agility? Não precisa nem pedir, né? O compartilhar. A agilidade a gente fala que tem que ser aberta, tem que ser colaborativa. Coletiva já tem o sim, por óbvio, né? Por definição. Mas lógico, o Diego também deve dar o ok Transparente. dele aí, né? É Total. transparente, é isso. Então, claro, vai para um YouTube, vai todos os links aí, tudo material geral ali, que expanda, né? Que vai emergindo. Eu gosto Maravilha. dessas iniciativas. Muito bom. Boa. E a noite pareceu produtiva para vocês? Demais. Para mim, sim, eu gostei do papo, de ouvir as experiências do pessoal, as opiniões. Que bom. Espero que a gente possa fazer isso mais vezes. Aqui do meu lado, gostaria de agradecer muito ao Thiago pelo convite. Ele não pestanejou, logo que a gente começou a conversar ali. Gino, topa! Obrigado, viu, Thiago, por ter me convidado dessa forma, fez com que eu me sentisse tão à vontade. Também ao André, que organizou tudo isso, deixou tudo pronto para que a gente pudesse começar, fez a divulgação, a arte e tudo mais. É uma honra. Eu desejo a vocês, a todas as famílias de vocês, pessoas que vocês amam, que o espírito natalino esteja presente, traga muita paz, saúde, prosperidade, tudo de melhor para vocês, que a ceia de vocês esteja farta, que vocês tenham perto de vocês, no coração, as pessoas que vocês amam e próximas de vocês fisicamente, aquelas que vocês puderem ter. Que o ano que vem seja um ano repleto de tudo de melhor, que as boas notícias encontrem vocês sempre e que nós possamos nos encontrar pela jornada mais vezes, se Deus quiser. Quero passar aqui de volta para o Diego e para o André para que eles possam fazer o encerramento do nosso encontro. E aqui do meu lado, mais uma vez, agradecendo e desejando boas festas para vocês. Muito bom. Eu vou provocar um momento foto aqui, então, vai. Eu adorei aí a celebração do Natal. Então, quem quiser abrir a câmera aí já, o Gelson, Patrícia, Carol, quem puder e tal. Depois, não, quem não puder, manda a foto, a gente faz montagem também, não tem problema não. Bora lá, 3, 2, e aí vai lá, corre, corre, Lu, corre, Lu, corre, Carol, corre, Pat. Peraí, Corre, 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 corre. peraí. Boa, mulher! Aí, ixi, veio até cachorro aqui, gente. Já é festa, o ritmo que o natalino que o Gino falou. Agora lá, 3, 2, 1. Deu bom, saiu bom. Quero agradecer, óbvio, à noite, né? Agradecer a presença de todo mundo, agradecer o sim do Diego, agradecer o sim do Gino e agradecer o sim da tarde, da Carol, do Andrei, do Rodrigo. Ó, Canadá, gente, ó. Ele fala, mundo é global, mundo é isso, né? Cada vez mais conectado. Ah, Gleison, a gente entende.
Super tranquilo. É, para a gente é uma honra, né? Falando como o Hub, como o Universo Ágil, quando a gente acabou criando esse negócio aí, nem bem a gente sabe direito o que é esse negócio e onde vai levar, mas tem sido uma jornada bem legal, bem bacana, tá? E a gente tem encontrado pessoas de referência, pessoas que estão aprendendo, estão desenvolvendo, estão se conectando, e no final do dia a gente veio para somar. Então, fico feliz que a gente ajudou de alguma forma a somar, a multiplicar um pouquinho o conhecimento, a multiplicar um pouquinho a provocação, a multiplicar um pouquinho o impacto que a gente gera, e principalmente valorizar, né? Acho que hoje foi uma noite que a gente entendeu que tem caminhos ali para a gente se valorizar, sim, independente de layoff ou o que for, e que a gente é protagonista aí, com esse DNA ágil, que pode ser método, que pode ser habilidade, que pode ser Kanban, pode ser Scrum, pode ser o que a gente entender oportuno para impactar, para gerar um mundo melhor. Então, estou satisfeito em contribuir aí, sim, em aprender, sim, com todo mundo. Vou dar destaque aqui especial para Carol. Teve um bate-papo super rápido, foi tão gostoso, tão legal, que eu assumi um compromisso aí para o ano que vem, tá lá no Miro também, pois até data, segundo trimestre do ano que vem, para poder ajudar a evidenciar esse impacto aí. Tiagão, contigo, meu querido irmão. Eu tive a oportunidade de assistir uma palestra do Gino no ano passado, no cliente onde eu estava alocado, enfim, no, na instituição financeira. E de cara eu gostei, né? Na ocasião ele contou da história, ele levou algumas práticas ali, e eu gostei bastante da abordagem, da simplicidade de falar dele em falar de coisas complexas, né? Então de cara já fui lá, já adicionei, já virei fã, né? E quando a gente se provocou a fazer uma trilha de Business Agility, uma das pessoas que me ocorreu assim de cara foi, eu ainda falei brincando com o André, cara, seria maravilhoso se a gente conseguisse falar com o Gino e ele topasse, e o Gino topou na hora, e foi muito bacana. E esse trabalho do grupo, não só de criar o grupo, mas o André no Hub, e a gente de promover o debate, promover a discussão, é a única coisa que pode mover. Não só chegar e descer críticas, mas a gente debater. É porque só o debate vai fazer com que a gente chegue em um esclarecimento saudável das coisas. Então, eu quero agradecer demais a vocês que puderam participar, né? Nós soltamos muitos convites, divulgamos bastante, mas nós entendemos, né, que é complicado, mas fica aí o debate. E se a gente pudesse, de alguma forma, vou falar por mim, então, resumir, né, com poucas palavras, que a gente consiga de fato levar uma operação cada vez mais objetiva e que demonstre mais resultado, seja da maneira, claro que nós temos boas práticas para isso, mas que seja cada vez mais simples e direta, para a gente conseguir vencer esses bloqueadores e finalmente criar uma lista de habilitadores que vão destravar o negócio, seja ele qual for. Né? Eu acho que o caminho é simples, mas fazer o simples é complexo. Então, muito obrigado, Gino. Sou seu fã e fã de Tô vocês. contigo. Muito Obrigado. obrigado. Também sou seu fã, Gino. Obrigado, é uma honra e é recíproco que a gente possa se encontrar mais vezes. Acho que a gente precisa marcar o ano que vem para se encontrar pessoalmente. Acho que a pandemia está Demorou. mais tranquila. A gente possa se ver. Verdade. Muito Você tem obrigado que vir mais para uma São vez. Paulo, Gino. Então, ano que vem, dia 9 e 10 de março, estarei por aí. Espero que vocês possam também, quem puder participar do Opa! workshop Lean Management, por favor, me fale. Vai ser bom receber vocês. André, tá contigo. Faz o encerramento para a gente. Bom, e seja aí na linha do que você trouxe aí, sim, sobre o Natal, sobre o final do ano, acho que independente de religião, de espiritualidade, de religiosidades e tal, é um ciclo, vamos brincar, né? Então é uma sprint que está terminando, chamada 2023, e que a gente traga aí, sim, esse espírito que você trouxe no final, né? A melhoria, o compromisso, e que a gente assuma compromissos, sim, sérios, de nós com nós mesmos, de nós com quem tiver no nosso entorno, e aí vale para o aspecto mais pessoal, familiar, social, comunitário, inclusive, e eu gosto muito de agilidade das comunidades, das diversas comunidades, né? E é legal, e aparece comunidade todo dia, isso é bem legal, né? Bem bacana, que pode ter comunidade pequena, média, grande, tem para tudo. Hoje, semana que vem mesmo, a gente vai ajudar no lançamento ali de alguma comunidade ali. Eu já ia falar qual que era, eu gosto de contar as coisas, né? Mas vai ser semana que vem. Então, que seja aí todo mundo protagonista, assim, de um 2024 muito bom, muito próspero, vai ter desafio, e que agilidade na forma da adaptação seja um caminho para a gente superar aí essas barreiras e esses desafios. Honrado?
100% aqui em servir junto com vocês e eu acho que vai ter sim vários próximos encontros. Uma Beijos e última coisa. abraços, sextou! Diga lá, Tigo. Uma última coisinha. Eu acho que nós falamos ali, né, de compartilhar o Miro lá no grupo, enfim. Eu acho que vale também, de repente, consolidar essas informações e a gente postar ali, fazer posts no LinkedIn, onde quer que seja, com a nossa contribuição com a comunidade daquilo que a gente debateu hoje. Excelente. Foi uma ótima ideia. Eu posso começar fazendo isso e passo para vocês. Combinado. Valeu, pessoal. Maravilha! Valeu. Sextou! Testou. Ah, essa é clássica. Muito boa. Valeu. Tchau, Essa eu vou até pessoal. ficar uns 5 minutinhos ouvindo aqui, ó. Valeu, galera. Beijos e Valeu. abraços. Sextou. Abraço.